Fala aí, pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, vocês tá bom, filé do boi, como é que tá vocês aí? Hã? Fala pra nós aí, o que vocês estão fazendo nessa hora que tá assistindo essa entrada do nosso vídeo aí? Comenta aí que geralmente o pessoal às vezes fala de tantas coisas e não fala o que estão fazendo nessa hora, comenta com nós aí. Pessoal, vamos bater um papo hoje novamente, uma gracinha aqui atrás, ó, vocês estão vendo ali, é, já tem vídeo dele lá no canal, tem. Até um cabeçudo aqui reclamou que não queria me mostrar carro não, para ir nos objetivos. Vou mostrar os objetivos para aqui, pra vocês. Pessoal, vamos bater um papo hoje, falar novamente com esse carro aqui, uma revisão que a gente está começando a colocar em ordem, barulho na hora da partida, motor chacoalha, ou às vezes descendo com ele engatado em uma ribanceira, ele faz alguns barulhos na frente, o cliente está se incomodando com esse barulho e fez uma troca de cilindro mestre viajando, o pedal sumiu e agora o freio está lá embaixo, não tem nada de freio. Vamos tentar resolver essa parada com vocês? Vamos ver se vocês conseguem ajudar nós aí, filha do boi. Bora trabalhar, senão trem azeda, participar do nosso canal, compartilhar. Quem puder ajudar a desvirgar os nossos trampos, nós agradece. Tamo junto, é nóis. Ô, pessoal, então vamos lá. Vamos primeiro por características para vocês entenderem algumas coisas que a gente quer falar às vezes no vídeo e não consegue interpretar do modo correto, tá? Então vamos lá. Ó, vou mostrar para vocês o pedal de freio como que tá? Ó, vocês estão vendo lá no fundo, pessoal, ó, tá? Bem lá no final ele freia até razoavelmente bem, tá bom? Mas o pedal em si, curso ridículo. Freio de mão também, pessoal, ó, um pouco alto, tá? A gente vai tentar ver se é alguma gravidade no freio traseiro ou só falta de regulagem. Para aqueles que gostam do Monza, vou mostrar de novo a parte interna, tá bom? Para quem não gosta de ficar vendo banco de carro, igual o cabeçudo aí falou, e nem porta de carro, não é mesmo? Aí, ó, tá aqui, sujeirinha de teto normal da nossa região, ó, pretinho, tudo bem, ó, eu lá, parte traseira, tudo certinho, ó, bem cuidadinho, capinha pra proteger o banco, trabalho com construção civil, mãozão SLE, então tá aí, ó, ventarola, os vidros, todos originais, ó, difícil de achar, quase que impossível você achar carrinho bem arrumado, né, pessoal? A maioria dos carros aí estão bem judiados. Então eu mostro pra vocês verem que é possível cuidar da coisa de vocês. Felé do boi, já volto. Pessoal, então vamos ao que interessa, até agora há pouco a gente estava brincando, né? Então vamos lá. Deixa eu tentar aqui focar para vocês verem. Cilindro mestre aqui, ó, substituído, tá? Vocês estão vendo ali, ó, novinho, ok? Foi trocado o óleo, tudo certinho. E mesmo assim, aquele pedal ridículo lá dentro que vocês acompanharam ali, a gente tentando mostrar e ilustrar para vocês. Outra coisa, igual eu falei com vocês na parte anterior do nosso vídeo, ele também estava com problema, ele estava, não está com problema de batido quando dá partida ou desce engatado aí em uma ladeira, tá? Vocês estão vendo ali, ó, já até fizeram a substituição de um coxinho, supostamente esse coxinho estava rebentado e agora a gente vai tentar conferir por baixo ali se tem algo de errado que esteja incomodando e fazendo esse barulho que está atormentando o dono do carro, filé do boi. Então só para vocês entenderem, é mais ou menos isso que a gente vai fazer. Vamos entrar agora fazer, conferir os coxinhos que restam no veículo, ver se não tem nada colidindo na parte inferior. Depois a gente vai para aquela parte ali, pessoal, tá bom? Que é a troca do cilindro mestre, ver o porquê que esse carro não está com o pedal igual estava antes, quando nós fizemos uma troca do encanamento para ele, tá bom? Então já volta aí e vocês vão acompanhando e vendo essa louça que está aqui na nossa oficina. Pessoal, a gente está debaixo do carro do cliente. Pessoal, então vamos voltar com o Monza lá. Seguinte, vou mostrar para vocês aqui a parte de coxinho, tá? Esse coxinho aqui, pessoal, do centro aqui, ó, do meio. Esse aqui é o inferior do lado direito do motor. Depois eu vou mostrar para vocês onde é que ele vai, tá? Ó, o que a gente identificou aqui, né? Vocês estão vendo partida aberta aqui, ó. Nesse canto, isso aqui é normal, tá, pessoal? É uma membraninha que fica.
Porém, vocês vão ver que aparentemente tem uma cavidade que comida, não, esse coxinho estava solto. O pessoal tinha deixado ele sem apertar por causa da localização dele ali. Então ele ficou mal apertado. Esse daqui, pessoal, é o traseiro do câmbio também, que eu vou mostrar onde fica, tá? Tá aqui tirado já, pra vocês terem noção, né? E esse aqui é o frontal do câmbio, que é o pior de todos, ó. É o mais antigo de todos ali, tá bom? Então vamos lá. Vou tentar mostrar aqui para vocês entenderem. O frontal do câmbio, pessoal, tá? Aplicado por esses dois parafusos aqui, que são os prisioneiros já fixos no próprio coxinho que vocês viram ali, tá bom? Para fazer a remoção dele, você tem que calçar o câmbio, fazer a remoção do suporte dos parafusos para ficar mais fácil, ok? Com o câmbio calçado, beleza? Depois de instalado, você volta para fazer manutenção desse traseiro. Esse é um dos mais chatos que tem para fazer. Depois eu vou mostrar lá por cima por quê, tá bom? Ó, ele tem esse suporte, tá bem na frente do dedo ali, ó, tá bom? E para você fazer a remoção, começa por ali, depois você tem que partir para a parte superior para tentar arrancar o conjunto completo, tá? Esse é o traseiro esquerdo, tá bom? Esse marca como traseiro esquerdo. Já do lado direito do carro, pessoal, é esse daqui, ó, na parte traseira, logo abaixo do nosso alternador, ok? Ele é preso por esse suporte aqui, ó, vocês estão vendo ali, né, ó, o parafuso e o prisioneiro, a porca e o prisioneiro, tá? E deixa eu rodar aqui a câmera para vocês verem por onde que é apertado ele. Ele é apertado por ali, ó, bem por trás, ó, tá bom? Bem ali que ele fica localizado. O parafuso central dele, pessoal, fica na parte traseira. Mas você vai conseguir focar lá. Deixa eu levar lá para vocês verem. Não dá para ver ali, pessoal, mas a parte traseira, o parafuso é fixado, entra por aqui, ó. Vocês estão vendo bem aqui na ponta do meu dedo? Bem por ali, tá bom? E ali ele tem uma estrutura do formato do corpo da cabeça do parafuso. Então você só aperta por lá. Filé do boi. Depois eu vou mostrar a parte de cima lá, vocês vão acompanhando aí. Dá para ter que tirar como uma base, uma dica. Ô, pessoal, como tinha dito na parte anterior aí do vídeo, é o seguinte, eu explicar para vocês aqui, às vezes a pessoa quer ver a gente removendo e tal, e é difícil, pessoal, não é fácil não. Na hora que as coisas se acalmar, quem tiver mais recursos, vai mostrar com mais eficiência, vamos dizer assim, essas dicas aí, tá bom? Então vamos lá. Ó, para vocês fazerem a remoção desse senhorzinho que tá escondidinho ali, que é o novinho, ó, não sei se vocês estão conseguindo ver ou não, aqui ó, ok? Para fazer, faz aqui por cima. Vocês vão fazer a remoção lá debaixo da cinta, tirar as duas porcas com roelas da parte superior. E aqui, pessoal, ó, não sei se vai focar, vai ficar meio difícil de focar. Tem 3 parafusos, ó, um aqui, 2, 3. Então vocês vão arrancar esses 3 conjuntos aqui, 3 parafusos do conjunto e soltar aqui, para esse conjunto sair todo daqui, tá bom? Porém, vocês vão deixar o câmbio calçado, igual eu expliquei para vocês. Para o macaco, vocês escolhem a melhor forma. Filé? Então tá bom. Na parte do outro aqui, pessoal, eu vou tentar mostrar aonde que fica lá, igual eu falei para vocês, ó. Geralmente, pessoal, eu tendo a arrancar esse parafuso do suporte, ele fica aqui, ó, bem debaixo da caixa de roda aqui, ó. Porque vocês podem ver que ele fica bem próximo aqui, às vezes ele atrapalha na hora de você colocar o coxinho. Tem uns que não, tá bom? Mas geralmente eu solto ele. O parafuso que eu falei para vocês, ele vai no centro do coxinho, o coxinho está ali, ó, vocês estão vendo certinho, né? E a gente faz a remoção, igual eu expliquei na outra parte ali, pela porca e não pelo parafuso. Não tem como colocar a chave ali. Filé? Vamos mostrar agora a parte do cereja do bolo ali, na parte de pedal. A gente já arrumou alguns gatilhos que ficou para trás lá pro cliente, né? Esse carro foi tentado trocar o cilindro mestre, ele foi feita a troca, porém a sangria do sistema não ficou de acordo. O pedal ficou, além de baixo demais, ele ficou freando só a parte dianteira, a parte traseira não ficou freando. E a cereja do bolo tá aqui, pessoal. É o seguinte, a gente equivale os pedais, entendeu? Vocês estão vendo que os pedais estão rentes agora. Antes eu não falei, já por esse motivo. A GM tende a deixar esse pedal bem baixo, pessoal. Tanto da embreagem quanto do freio. Eles geralmente ficam aqui assim, mais ou menos nessa posição, tá? E o freio não é diferente, ele fica mais ou menos aqui, ó. Uns 2 dedos aqui, 2,5 centímetros para baixo.
E aí, pessoal, a cereja do bolo está ali, ó. Deixa eu virar aqui a câmera para vocês entenderem o que eu quero dizer. Vocês estão vendo ali no cantinho o regulador, olha o tanto que veio para frente o regulador. Tá vendo? Aproximadamente ainda sobrou 7 roscas ali para trava do pino, tá bom? A porca tá ali, ó. Aqui, deixa eu tentar virar com a mão para vocês verem. A porca está aqui, ó. Olha lá, ó. E aqui é a trava, tá? Então vocês vão virar. Olha o tanto que ela veio para frente, tá bom? Então automaticamente, pessoal, além de você corrigir o problema do freio, logicamente sangrando, resolvendo problemas de freio dianteiro e traseiro, vocês também podem alterar o curso do pedal. Olha o tanto de folga que tem lá, tá? Em torno de umas 7 a 8 fios de roscas. Então vocês podem alterar a posição do pedal, pessoal, para que o pedal de vocês venha mais próximo. Então tem um ângulo maior de acionamento, ok? Não é que vai ficar freando mais, é que você vai ter um ângulo maior de acionamento de freio. Beleza? Então tente comparar para vocês terem uma ideia aí de quanto que vai dar de assoalho até o pedal. Para vocês terem uma noção aqui, ó, eu tô sem a trena na mão, mas ó, da minha mão são 6, quase 7 dedos aqui, ó, tá? Entre a parte interna aqui, ó. Um espaço, ó, longo, tá bom? Sendo que antes ele tava assim, mais ou menos, ó. Tá bom? Então é uma dica aí bem simples, porém bem vantajosa se você prestar atenção nessa parte. Filé do boi, deixa eu montar essa estrutura. Ah, deixa eu falar uma coisa sobre o freio de mão. A gente também deu uma realçada no curso do freio de mão, ó. Ficou bem melhor, né? O curso dele não ficou tão alto igual estava antes, ó. 2, 3, 4, 5, quase para 6 estralos. É um cursor legal, uma altura boa para poder fazer acionamento do freio, porque fica confortável para o cliente puxar. Beleza, pessoal? Já volto. Pessoal, a gente está dentro do carro do cliente aqui, levemente inclinado na porta da oficina. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Olha só como que ficou lá. Deixa eu achar um ângulo aqui. Olha como é que ficou o pedal, ó. Levemente eu relo o pé no pedal. Ó, vocês estão vendo lá, né? Ó. Levemente, ó, equivalente ao casco da embreagem, ó. Começou da embreagem, o pedal tá dando freio já. Tá? Então, vocês estão vendo ali, o carro tá estacionado, ó. Eu vou deixar o carro descer, ó, com a mesma proporção, é só reler o pé, ó. O carro já para, tá? Então isso aqui é um conforto, não é que vai dar freio no carro de vocês, tá, pessoal? Referente a pedal. Isso é conforto, tá? Estrutura para vocês. Ó, vocês estão vendo, ó? Então levemente aqui, ó, já deu freio, tá? A gente também fez uma pequena melhora na altura do pedal de acelerador, de embreagem e de freio. Não ficou muito alto para não ficar assim. E o pedal a mesma coisa. Só se fica com o tornozelo assim, não tem quem consegue viajar e dirigir, né? Tá bom, pessoal? Ó, o freio de mão já puxado. A gente ainda continua com o carro inclinado aqui, ó, na entrada da loja. Tá vendo? E se eu soltar o freio de mão, ó, o carro começa a se movimentar, ó. Ok? Então tá tudo certinho, funcionandinho, igual o pessoal comenta. Filezinho, filezinho. É uma simples dica, ó. Conseguem ver ali, ó. O carro tá se movimentando, eu só levei o pé, ó. Estabilizou. Filé do boi. É só mais uma dica, pessoal, para tentar ajudar vocês aí com alguma dor de cabeça. Às vezes o freio de vocês está tudo certinho, funcionando, tanto roda dianteira quanto roda traseira, freio de mão, filé, filé, filé. Porém o pedal é um pedal desconcertante, um pedal que está atrapalhando. Então tá mais aí uma ideia que pode ajudar vocês aí, independente de carro, tá, pessoal? A gente tá falando todas essas linhagens antigas que o sistema de freio hidrovácuo não é alavanca fixa, tá bom? Às vezes você tem um carrinho aí que tem o pedal colocado hidrovácuo e o pessoal regulou errado, pode estar com a mesma dor de cabeça. Filé do boi, Deus abençoe, muito obrigado pela participação. Vamos encerrar com essa foto show de bola aqui nessa filmagem, né? Esse volante dessa versão é top das galáxias. Um abraço, Deus abençoe, foi!